sorriso lindo, mais tranquila depois desse sustão? Ah, super, né? Agora sim. Veio o alívio, respirei, agora estou mais tranquila, mas foi um susto muito grande, né? Pra mim, pra minha família, pros meus amigos, pras pessoas que me acompanham, né? Mas agora, graças a Deus, tá tudo bem, tudo certo, notícias boas, tô em casa já. O primeiro diagnóstico foi alarmante, tipo, um pequeno sangramento no cérebro. E aí, depois, novos exames, tudo certinho. Como é que foi fechado esse diagnóstico final? Virose mesmo? Sim, o que aconteceu? No primeiro diagnóstico, né, indicou ali que tinha um pequeno sangramento e depois, com outros exames, viu que não tinha, não, mais sangramento, tinha nenhum. E os médicos falaram que possivelmente, pelo meu quadro viral, né, eu devo ter ficado com esforço e tudo mais, aconteceu aquilo ali do sangramento, mas tudo certo e me mandou vir para casa, me deu alta e provavelmente foi por conta da virose mesmo. Porque você estava com excesso de tosse e isso acabou provocando um esforço maior seu. Isso, justamente por isso mesmo. E aí mandou ficar em casa, repousando, tomando os remédios, mas também vou continuar sendo acompanhada pelos médicos durante toda essa semana aí. Ainda por causa desse processo de recuperação e até para não passar para o pequeno Apolo, por isso que ela ainda não matou a saudade do filhote. Né? Exatamente, isso mesmo. Tem que ter todo esse cuidado, né, com ele, tem essa preocupação. E a reação dos fãs? Você já esperava, né? Tanto acolhimento, carinho, a preocupação. Gente, assim, vou falar, viu? Sou suspeita a falar dos meus fãs, porque eles são maravilhosos. Mas quando eu fiquei lá, minha equipe que ficou tomando conta das minhas redes sociais e tudo mais. Mas quando eu vi depois, eu fiquei assim, ainda, eu consegui ainda me surpreender. Foi muito carinho, muito amor, muitas orações, muita energia positiva. Eu fiquei mega feliz. Meus fãs realmente são incríveis demais, viu? Isso é decisivo, né? Naquele momento que havia certa tensão e ainda incerteza do que poderia ser, essas boas energias chegaram até você. Com toda certeza, eu acredito muito nisso. Eu sou uma menina que tem muita fé. Então, eu acredito que em energia positiva, eu acredito muito em Deus. E eu acredito que Deus ele pode mudar tudo, assim, de uma hora para outra. Então, eu tenho certeza que todas essas energias, todas essas orações chegaram até a mim. E com certeza fizeram toda a diferença nesse meu quadro aí. Pegando esse gancho aí que você falou, que tudo pode mudar de uma hora para outra, se viu de alerta para algum cuidado a mais que você disse assim, ah, não, agora eu vou pensar mais em mim nesse aspecto, eu vou fazer mais isso, vou cuidar mais de minha imunidade, porque você vive viajando para cima e para baixo, trabalhando. Com certeza, e assim, com a correria, né, como você falou, com trabalho, viagens, as coisas, às vezes a gente acaba, né, esquecendo um pouco, né, de cuidar da gente, esquecendo da nossa saúde, inclusive, olha aí um alerta, viu, eu tava sem plano de saúde, e você sabe que, né, é uma diária de UTI, meu Deus do céu, então, isso foi um dos alertas para tipo assim, eu focar nisso mesmo, na minha saúde, que é a coisa mais importante que a gente tem, porque acontece alguma coisa, fica tudo aí, né.